Para conter o avanço do mosquito transmissor da dengue zika e chikungunya, o município retomou ontem e apenas ontem, depois de uma epidemia né, já identificada na cidade, só ontem foi retomada a aplicação do fumacê. O município recebeu 1.400 litros do inseticida Malation, que estava em falta desde o início de fevereiro. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a remessa deve ser suficiente para cobrir aproximadamente 70 mil imóveis, cerca de 2.300 quarteirões. A Zona Oeste foi a primeira região a receber o fumacê. Para isso, a prefeitura conta hoje com quatro caminhonetes como esta aqui, cedidas pelo governo do estado, que conseguem percorrer até 25 quarteirões por hora. Mas para garantir a eficácia do produto, é preciso seguir algumas recomendações. É, solicitamos à população que faça um trabalho preventivo de busca de criadores, identifique esses criadores e elimine. Para deixar a fêmea do mosquito agitada. Em ficando agitado, o veneno atinge essa fêmea mais facilmente. Essa fêmea adulta que está picando e com certeza transmitindo a doença. E que também mantenha portas e janela aberta para atingir o inseticida, atingir o local em que o mosquito estiver. Foi exatamente o que fez a dona Maria. Todas as coisas em dia, por causa da dengue, que a gente sabe, né? O... Problema que está dando. Na semana passada, a Secretaria de Saúde confirmou que o município está em epidemia de dengue. Desde agosto, 1.836 casos foram confirmados, além de 10 exames positivos para a Zika e um para a febre chikungunya. O Ministério da Saúde preconiza um limite de 300 casos para cada 100 mil pessoas. Em Londrina, já são 328 para cada 100 mil habitantes. Apesar dos especialistas dizerem que o fumacê não é uma arma essencial no combate ao mosquito transmissor e de não ser da prefeitura a responsabilidade pelo atraso no início da aplicação, já que o veneno é repassado pelo Ministério da Saúde e esse sim acabou né, devido a uma espetacular falta de planejamento. Me desculpa mas não vem com essa de que ah, mas os números de, dos casos o número de casos aumentou fora do que havia sido esperado para o período por isso o ministério da saúde o governo federal não havia é, adquirido a quantidade suficiente de veneno vocês vão criar vergonha na cara de vocês para dar argumento como esse porque existem gráficos existe maneira de você saber o caminho que a dengue está tomando o índice de infestação do mosquito da dengue é o que prepara a autoridade para o número de casos que está por vir. Então você tem lá uma, um gráfico, né? Tem lá um gráfico, uma tela, e nesse gráfico o índice de infestação, que é a quantidade de mosquito por imóvel em determinadas regiões, está subindo, pode esperar que logo abaixo no gráfico de casos confirmados também vai subir. O gráfico de casos confirmados também vai subir. Lógico, aumenta a quantidade de mosquito, aumenta a possibilidade de transmissão da dengue. Diminui a quantidade de mosquitos, diminui a possibilidade de casos de dengue. Então começou a aumentar? Ripa, opa, e não, não tem curva, só está subindo, está subindo, está subindo. E qualquer calor do curso de administração ou que envolva o estudo de gráfico vai poder dizer: enquanto está aqui, não há perspectiva de parar. Só a perspectiva de diminuir depois que estabiliza. É gráfico, tem que estudar gráfico. Estuda gráfico para investir na Bolsa, estuda gráfico para avaliar a economia, que aliás nem isso acho que o governo está fazendo, né? já que a economia está, essa M que está, mas não tem a capacidade de estudar a quantidade de casos, projetar a quantidade de casos de dengue? Ah, me desculpe. Falta de planejamento. 7 10. Agora ele está aplicando agora. Londrina já está com epidemia, começa agora a aplicação do fumacê. Por mais que não seja a principal arma no combate ao mosquito, é uma arma. E não, não podemos abrir mão numa situação como essa.